Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. Eu sou Edilson Santos e nesse vídeo eu trago duas notícias de duas picapes aqui no Brasil que está começando a se deslanchar aqui no mercado brasileiro. E recentemente esses dois fabricantes geraram notícias para eu contar aqui para vocês. Mas antes de eu começar, eu quero convidar você para participar do nosso sorteio. Estou sorteando aqui, pessoal, uma S10 LTZ, uma brutona brancona, essa que eu mostro para você no vídeo. 2024, a LTZ Turbo Diesel, 2.8 Turbo Diesel 2024, que eu tirei 0 km para o primeiro prêmio do nosso sorteio. Preço em média de 235 mil até 240 mil reais. E para o segundo prêmio, eu tenho 30 mil reais no Pix para você, que 30 mil pode dar uma ajudada boa, né? Para o terceiro prêmio, 10 mil reais no Pix. Para o quarto prêmio, 5 mil reais para o quinto e último prêmio. Dos prêmios principais, temos 2 mil reais. E também temos bilhetes premiados, pessoal, que ao participar você pode levar aleatoriamente na sua participação bilhetes premiados. E os prêmios são de 500 mil reais. Mas nessa semana, até o dia 13 de outubro, eu estou fazendo a promoção Semana Premiada, que até as 23 horas e 59 minutos do dia 13 de outubro, eu estou fazendo essa promoção. E na promoção eu duplico esses bilhetes premiados, tá? Se você achar um, ao invés de 500, eu vou te dar 1.000. Se você achar um de 1.000, eu vou te dar 2.000 reais. E a segunda parte da promoção é para os dois maiores compradores. Então, os bilhetes dos dois maiores compradores, boa parte sai de graça. Para o primeiro colocado dos dois maiores compradores, o primeiro colocado levará R$300 em Pix, o segundo colocado R$200, beleza? Então vai lá, participe, gente. O link para você participar está na descrição, também no primeiro comentário deixo fixado. Boa sorte para todos! Muito bem, pessoal, vou falar de uma dessas duas notícias aqui para vocês, né? Primeira delas aqui, eu trago a notícia da picape Jack Motors, que já deu início às suas vendas nas concessionárias, tá, pessoal? Então, a picape Hunter da Jack Motors já pode ser testada nas concessionárias, tá? Inclusive, quem deu essa notícia para nós aqui, agora há pouco, né? Nesse sabadão, foi o nosso seguidor André, que foi conhecer essa picape através do nosso canal, né? Ele viu a gente apresentando aqui e agora foi na concessionária conhecer, saber como funciona essa picape. Eu vou dar um feedback dele aqui, né? Ele gostou bastante, disse do consumo, né? Que ela faz 12 alguma coisa em rodovia. Já já eu trago oficialmente aqui pra vocês. Também gostou do comportamento da picape em cidade, né? Ela é macia, silenciosa, gostosa de dirigir. Inclusive, ele tirou fotos aqui, né? E eu estou apresentando algumas pra vocês aí, né? O que ele não gostou, inclusive, eu já comentei, salientei aqui, né? E agora eu vou direcionar esse assunto agora para o fabricante, tá? Para o representante aqui do Brasil, né? Essas dicas que eu vou dar aqui é muito importante, tá, gente? Tanto para o primeiro, para essa primeira notícia e para a segunda que eu vou trazer aqui, né? Que é da Fiat. Primeiro que eu quero dizer é o seguinte, é que eu estou torcendo para essas duas picapes, né? É tanto a Jack Motors Hunter, que eu tô apresentando, falando dela primeiro, e a segunda aqui que eu vou falar é a picape Titan, né? Eu torço para essas duas picapes se dar bem aqui no Brasil, porque a concorrência é sempre bem-vinda para o consumidor. E quanto mais marcas tiverem aqui no Brasil, né? Sinal que o nosso país é muito proeminente, né? É um país emergente e que tem riquezas. Bom, o ponto negativo que ele não gostou é exatamente que eu já comentei aqui, são as concessionárias que, dependendo do estado ou local, cidade, não vai ter ainda, né? Porque a Jack Motors ainda tem poucas concessionárias no Brasil. Aqui em Curitiba tem uma, né? Mas eu cheguei lá, ninguém me deu atenção, né? Perguntei, não me retornaram. Eu fiquei até desanimado de voltar, né? Então é o seguinte, pessoal. No caso aqui, para ela difundir, né, a sua picape, ela precisa ter um pouco mais concessionária nas cidades do interior, aonde os caras que compram essa picape está. Vamos dar um exemplo bom aqui no meu estadão do Paraná, né? Maringá, Londrina, Umarama, onde tem bastante picapes, né? E tem bastante pessoal do agronegócio. No caso do estadão do Mato Grosso, Sinop, Lucas do Rio Verde, Nova Mutum, e no caso de Goiás também, Rio Verde, né? Itumbiara, seguindo aí, né? Essas cidades mais por interior e grande, né? Onde tem bastante concentração de gente, mas também tem o agronegócio girando ali. Esse seria o foco ideal para essas concessionárias de picapes, né? Principalmente essas que estão começando no Brasil, que precisa fazer nome. Porque é o seguinte, se esse powertrain der certo aqui no Brasil, já é um grande negócio, gente. Se não tiver problema no motor, a caixa de câmbio eu sei que é boa. Mas se o motor se der bem aqui no Brasil, há grandes chances dessa picape crescer em vendas aqui no mercado brasileiro. Já já eu falo os dados técnicos dela para encerrar aqui para vocês, tá, pessoal? Agora, um detalhe interessante que a Jack Motors precisa ficar atento é vender essa picape em um preço interessante para que a margem de vendas,
tá, pessoal? Porque tem gente que tem uma verba e quer comprar picape, tá? Tem muitos seguidores aqui do canal que quer comprar picape, mas a verba está na faixa de 229 mil reais, não passa disso. Até porque também tem a questão, né, do IPVA que bate mais baixo aí, né, por conta do valor. E isso fica nas condições financeiras de muita gente, né? Passando disso, passando de 280, o IPVA já sobe lá pra cima, meu amigo. E aí o cara desfaz o negócio, ou seja, não fecha negócio por conta do IPVA. E também o seguro que vai ficando mais alto. Eu vou dar exemplo aqui de uma marca de picape que vende até bem aqui no Brasil por conta de ser inteligente nessa área, nesse aspecto aí. Eu falo da Nissan, tá? A Nissan consegue vender a sua Frontier em promoções aí de até 229, 225, né? Na versão zona completa aí, né? Chega, tem hora que faz isso aí, tá? E aí ela consegue vender bastante, por isso que tem mês que ela vende bem mesmo, né? E aí o fenômeno é exatamente o que eu estou falando aqui, pessoal. Chega na condição financeira daquele comprador que está esperando, né, uma picape com preço mais interessante, ele não vai pagar 250 mil, nem a pau, ele não vai mesmo, por conta desses dois fatores, seguro e IPVA, que vai ficar muito caro para ele pagar. Ah, mas tem picapinha aí de 230 mil, né, compacta, mas ele não quer compacta, a maioria quer picape com chassi, gente. Aí quando não tem, o valor não chega aí, é obrigado a descer para uma compacta, tá? Mas a maioria quer chassi, chassi dá mais segurança, tá? Vai me dizer que monobloco segura mais do que um chassi? Claro que não. Olha as duas barras de ferro lá e compara com monobloco. E a robustez e a durabilidade que é maior, né? Por conta de uma carroceria estar em cima de chassi. É, essa picape está custando hoje, né? Falando de preço real de lançamento da Jack Hunter aí, está custando hoje na versão completa 259.900, né? 260 mil reais é o preço da versão mais completa hoje. Só que, pessoal, concorrendo aí com a Nissan Frontier, o cara não vai deixar de comprar uma Frontier, né? Que já é bem mais conhecida aqui no Brasil, uma picape japonesa, para comprar Jack Motors. O que que a Jack Motors precisa fazer para poder conseguir vender sua picape? Baixar o preço dela, chegar essa versão mais completa pelo menos a uns 220 mil reais, no mínimo, para conseguir vender, tá? Senão, vai vender pouquinho. Então tem a Nissan que já mata as concorrentes com o preço dela. A Nissan, ela mata mesmo, tá? Ela tira a venda de muitas picapes aí com as suas promoções espetaculares aí. E com certeza ela não vai deixar a Jack Motors nascer se continuar com esse mesmo preço aí. Para vocês terem uma ideia, a Nissan tira até a venda de S10, tá, pessoal? Eu não sei da Hilux, né? Mas de S10 L200, Triton, Amarok, ela tira a venda porque é uma picape gostosa, uma picape macia, excelente, não dá problema. Então, o povo vai nela e gosta e volta de novo. E é isso aí. O problema dela, né, da Nissan Frontier, é a falta de peça que tem e a desvalorização da sua revenda, né? Todo mundo já sabe disso, porque eu já sempre estou divulgando aqui. Quem compra, compra sabendo disso. Bom, para finalizar aqui da picape Hunter, que foi lançada agora, né, recente aí, quem quer conhecer essa picape, vai na concessionária fazer o test drive. Ela tem um motor, pessoal, 2.0 litros com 4 cilindros turbo diesel. E ela tem uma potência máxima de 191 cavalos de força, 3.600 RPM. O torque máximo tem 46,9 kg força metro a 1.500 RPM. A transmissão é uma transmissão automática de 8 marchas da ZF. Ela vai de 0 a 100 em 11,9 segundos. Consumo em cidade é 8.6 km com litro de diesel. Em rodovia, 9.3. Bom, segundo o seguidor, o vendedor disse que ela chega a fazer em rodovia 12 km com litro, né? É possível, isso é possível, pessoal. Então está aí, né? O lançamento recente aí já está nas lojas da picape Jack Motors Hunter HD. Bom, agora para encerrar o vídeo, vamos terminar aqui com a Fiat Titano, né? Porque está sendo mudado os rumos do futuro da picape Fiat Titano. A Stellantis está mudando a fábrica da Titano para a Argentina, pessoal. Então a Titano será feita, montada na Argentina ao invés do Uruguai. É a picape no Uruguai, ela tem produção limitada, né? Até porque ela tem três marcas sendo produzidas com a mesma picape. A Fiat, Ram e também a Peugeot, né, que é feita sobre a mesma picape. Agora uma dica que eu vou dar aqui, né, se a Stellantis quiser deslanchar mais as vendas dessa picape aqui no Brasil e na América Latina, né, o gosto do Brasil segue a América Latina também. Ela precisa mudar a potência dessa motorização, né, temos aí um motor 2.2, mas com 180 cavalos de força só. Já o que eu apresentei agora há pouco, da Jack Motors, é um 2.0, mas tem 191 cavalos de força. Essa motorização deve ficar pelo menos com os 200 cavalos de força para ficar
competitivo com seus concorrentes. Essa é uma das mudanças que deve ser urgente para uma nova reestilização. A outra mudança urgente que a Stellantis Fiat precisa, pelo menos aqui, né, que a Fiat vai vender essa caminhonete bem se ela acertar essa caminhonete aqui no Brasil. Trazer a nova harmonização que já tem nessa picape. Inclusive, eu mostro para vocês aí, essa nova reestilização aí, né, precisa vir, porque esse design dela já é um design jurássico, né, essa cara chata dela, esse bico chato que ela tem, né, que parece a Hilux lá de 2016 um pouco, a Hilux, a Frontier um pouco também, né, ela parece um pouco mais com a Frontier, né, isso já tá mais antigo do que promessa de político, né, e se eles acertar numa próxima reestilização, e tem que fazer urgente, tá, pessoal, daqui um ano já tem que fazer essa reestilização aí, trazer mais potência, inclusive acho que a fábrica tá sendo transferida pra Argentina por conta disso mesmo, né, trazer mais potência, mudar essa frente da picape, né, e aí já vai ficar legal, a traseira não é feia, mas a frente, meu amigo, tá muito antiga essa frente, e aí com certeza isso vai ajudar ela a vender pelo menos umas 300 unidades a mais, digo a mês, né, pessoal, mês a mês. E pra finalizar, né, com vocês, a questão do powertrain, a situação da motorização é exatamente igual a da Jack Motors, o motor precisa provar que ele é bom e o câmbio também, tá, pessoal, o câmbio é um de 6 marchas, né, mas ele está aí sobre SUVs e a única picape que usa também é a Rampage. Então, o powertrain da Titano precisa provar pra nós aqui, né, que ele dura nesse climinha tropical maravilhoso que temos aqui no Brasil. Então, é isso aí, pessoal. A Titano vai mudar de local, a sua fábrica vai mudar, né, o local de nascimento virá para a Argentina e deve mudar também, né, o sistema de produção, deve melhorar o sistema de produção dessa picape, porque ela é limitada em sua produção ainda. Então, é isso aí, galera. Eu trouxe essas duas notícias dessas duas picapes que está chegando no Brasil, né? Chegaram esse ano essas duas picapes e tomara que as duas dê certo aqui no Brasil, né? Que se deslanche, venda bem, dê certo as motorizações, dê certo o conjunto mecânico e que se consolide aqui no mercado brasileiro. Gostou do meu trabalho, galera? Então deixa aquele joinha. Se não é inscrito, aproveita para se inscrever. Já que você gosta de picapes, então se inscreva aqui. Galera, eu vou ficando por aqui. Agradeço a companhia de cada um de vocês. Que Deus abençoe a sua vida. Que Deus abençoe a nós todos. Bye, bye. Tchau, tchau. Hasta luego. E nós nos encontramos no próximo vídeo.